O dia que um palhaço deu em cima de mim, será que era doido? Deixa eu ver o que tá acontecendo lá em cima. E aí, bebê? E aí, palhaço? Tudo bom, vida? Tô bem, e você? Como é que você tá? Tô bem, tô querendo arrumar uma namorada, cara. Você não achou nenhuma aqui na festa hoje? Ah, eu achei, né? Mas ela tá de binóculo. Ih, tá me confundindo legal, hein? Você não quer um cara bonito na sua vida? Não, eu tô off, sabe, esse tempo todo, mas obrigada por ter me notado, né? Ainda mais um cara lindo assim como você. Ah, muito obrigado, viu? Todas as É. mulheres falam a mesma coisa. Deve ser difícil você chegar em alguma mulher, né? Eu fui privilegiada. Oi, amiga. Sim, é muito difícil chegar em mulher, viu? É, tô me Eu vou sentindo guardar como agora? A última bolacha do um negócio pacote. ali rapidinho, que eu tô sem espaço Atendi, no meu viu, cara? Porque eu não dou moral pra qualquer mulher, não, viu? dia. Já Nossa senhora, então eu vou me sentir especial, porque lá um homem conta, lindo desse chegar em mim na festa. né? Poxa! É lógico. Você acha que é todo dia, né? Caraca, eu tô até sem jeito, tô até com vergonha. Mas olha meu rosto, cara, assim, se você ver minha pele, assim, ela tá um pouquinho baleada, né? Porque Não, trabalhei no sol, né? tá lindo essa cabeça, esse roxinho redondinho aí. Você viu, cara? No maxilar eu fiz, né, preenchimento labial, né? Você fez a harmonização também? Fiz harmonização, cara. Nem parece, parece que você tá lindo do jeito que nasceu, perfeito. Sério? Sério? Caramba, cara, agora eu fiquei feliz, assim, foi a primeira vez. Que Foi a primeira isso? vez que eu... Não, precisa sem querer, sem querer. Ai, É, tô foi. meu susto. Não, jamais, acho que eu vou fazer mal pra um bebezinho. Vai que, né? Não, jamais, nunca, jamais que eu ia fazer mal pra um bebezinho. Eu acredito, eu acredito. Ah, mas se você quiser, né, doutora? Não, eu tô off, sabe? Acabei de terminar ainda, sabe? Tô naquela fase de. Aquela fase de sofrimento ainda, não tô conseguindo ficar com ninguém por enquanto. Nossa, meu, mas quem morreu ontem já tá fedendo. Não, ele não morreu, não. A gente terminou, mas sabe? Eu tô naquela fase ainda de tá sofrendo ainda. Mas sofrendo por quê, filho? O mundo é tão grande, a vida é tão curta pra você ficar sofrendo por macho. É, mas você nunca namorou, não, palhaço? Lógico já. Já namorei 1.277 vezes. Então, quando você terminava, você não sofria, não? Eu não. Não? Lógico que não, por que eu vou sofrer? Ah, Eu então você. tenho. Minha estimativa de vida é 80 anos, certo? E você tem quanto? Agora eu tenho 20. Você tem 20 ainda? Novinho. 20. Nossa, Nossa você é uma senhora, eu sou flor bebê. desabrochando Sim, eu sou bebezinho. ainda. Tá desabrochando ainda. Quem que é? Quem que é esse cara aí? Seu ex-namorado? Aquele cara ali? Qual? Não. Ah, achei que era. Nem conheço. Mas eu sabe assim que eu queria ter um relacionamento, sabe, sério, né? Tem que se Você. permitir, sabe? Tem que se permitir ser feliz, né? Não sei, mas eu acho que aquela mulher ali de vestido vermelho, acho que ela combina muito mais com você do que eu. Qual é o nome dela? Não sei, mas olha como que ela tá bonita e elegante. Ela tá no seu nível. Olha lá. Não, amiga, vem cá. Mulher feia da Vem cá, moleca. amiga. Ela é linda. Linda. Ia ser um rabo, viu? E Me fala o ela número ouviu desse você sapato falando aí, mal amiga. dela, tá? Ela ouviu, Ela mãe? Foi ele, moça? ouviu. Ô, moça, é Gente, que brincadeira, aconteceu viu, isso? moça?